E aí galera, beleza? Aqui é o Dantes, estou aqui trazendo mais um vídeo e eu estou aqui com Lords of the Fallen novamente, galera, para enfrentar mais um chefe aqui que é a fera. Estou aqui bem nessa porta aqui, ó. Vocês devem ter passado por várias portas igual com esse símbolo aí, e a partir desse momento aqui agora eu já posso destruir esse símbolo para poder abrir essa porta, né? É a porta do salão principal aqui, que vai dar lá na área onde está o chefe, né? Então basta eu equipar aqui a manopla aí. O símbolo agora vai desaparecer e eu vou poder passar pela porta, né? Então aqui eu já vou já para o próximo chefe, né? Vamos ver se eu consigo passar de primeira, né? Então me desejem boa sorte aí. Então, eu tô aqui do lado de fora. Como vocês estão vendo, essa área aqui, ela já é conhecida, né? Então esse chefe, velho, ele é tão grande que acho que é melhor nem usar o escudo. Vou deixar o escudo aqui fora, nas costas. Vamos lá, né? Lá vem! Opa! Então, galera, o desafio desse chefe, eu já falo pra vocês, calma aí. A tática aqui é bater no pezinho dele, né? Não conseguimos acertar. Aí, pô, calma aí. Não tô segurando com as duas mãos, velho. Caramba, peraí. Deixa eu tirar o... Deixa eu tirar o escudo. Quero me movimentar mais rápido. Aqui é muito se bate no pé dele. Daqui a pouco ele vai arriar a cabeça dele ali embaixo, ó, foi agora. É só chegar perto da cabeça dele, ó. E bater na cabeça. É onde é o ponto fraco dele. E o desafio do chefe é o seguinte, ele daqui a pouco ele vai começar a dar uma cuspida aí no chão. Então é só não pisar na gosma dele que ele solta lá no chão. Vamos aqui pra frente. Só não pisar, não sei se eu vou fazer isso não. Porque o meu objetivo aqui desse pau é só matar ele só. Opa, sai de perto. Eita, se isso pega. Ah, passa por baixo, véio. Não tô vendo nada, velho. Isso, se cura. Nem sei se eu pisei, velho. Tanta coisa ali na tela. Ah, velho, já morri. Caraca. Ai, tá danado. Calma aí, calma. Acho que eu passo agora. Caramba, bicho. Chatinho, hein? Mas vamos lá. Pega mais pontos de experiência. Olha aí, é isso aí que eu falo, né? Se não quiser isso aí, ó. Nem vi dele, quase que eu passo por cima. Caraca, velho, peraí, deixa eu tentar botar a arma. Porque tá muito lento, velho. Tem que chegar perto. Olha isso, velho. Tá saindo espinho do chão, velho. Não tava antes. Eita, morri de novo. Caraca, velho. Ô chefezinho, velho. Pega leve.
passa em cima da Gorgon de novo. Ah, que vacilão, bate. Vai lá na frente agora, vai lá na frente. De perto, sai de perto. Dessa vez eu quero passar dele, velho. Aí, vamos lá. Quando ele pula, pelo que eu percebi, o melhor momento para atacar é quando ele tá atacando lá pro outro lado. Né? Ele tá por trás, né? Quando ele tá batendo assim no chão, é triste. Olha isso. Opa, minha oportunidade é essa. Recuperar logo a estamina. Isso. Ah, velho, que sangue isso tira. Agora é minha chance. Bate nele. Não, não. Ai, quase. Vamos, meu filho. Era pra ter se curado já. Ai, caramba, os golpes dele tiram muito HP, velho. Ai. Muito. Será que eu vou morrer de novo? De jeito, hein? Bate, bate. Não pega o meu golpe, velho. Porra, eu vim pertinho dele, velho. Olha isso, velho. O cara não tem rindo. Cai ali, velho, do nada. Caramba, tô batendo, não pega, velho. Olha isso, por quê, velho? Porra, velho, olha aí. Vai, vai logo, vai logo, vai logo. Olha isso, só bateu uma vez com essa porra. Por trás ali, velho. Caramba, velho. Será que não vai dar de novo? Toma. Aê. Vai, passa pra frente. É isso. Vamos lá, vamos lá. Ataca ali o cara ali, ataca ali. Minha chance é essa. Ai. Agora eu mato ele. Acho que agora eu mato. Ah, meu irmão, primeiro ataque, ele não pegou, velho. Muita sacanagem. Agora! Isso, agora ele morre. Agora ele morre. Isso! Até que fim, velho. Caramba, que chefe. Então, foi bom, né? Morri duas vezes pra ele, mas... Acho que foi duas, eu acho. Mas, pelo menos o vídeo não ficou tão grande. Praticamente, né? Só 10 minutos, um pouco mais de 10. Eu não sei se eu consegui fazer o desafio dele, mas eu vou saber quando eu pegar aqui a espada, né? Eu não vi se eu pisei em alguma... aqui naquele veneno que ele cospe, mas eu vou ver agora. Deixa eu ver aqui. Mancha. Mancha, né? Eu peguei. Vamos ver.
Cadê, velho? Não achei. Aqui. Ah, eu consegui o desafio dele, olha lá. Tá amarelinho. É só não pisar na... Deixa eu ver aqui se eu consigo soltar o... Olha aí. Sai esse veneno, solta veneno, né? Acho que esse é o... O poder que ele solta da arma dele. Então só isso mesmo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique aí no gostei para ajudar na divulgação do vídeo e apoiar o canal. E se você for novo aí, se inscreva, galera. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo aí. Valeu, falou, fui!